bicho de pelucia, trouxe broche de ametista, me contou suas viagens e as vantagens que ele tinha, me mostrou o seu relógio, me chamava de rainha, me encontrou tão desarmada que tocou meu coração, mas não me negava nada e assustada eu disse não. O segundo chegou como quem chega do bar, trouxe litro de aguardente tão amarga de tragar, indagou meu passado e cheirou minha comida, vasculhou minha gaveta, me chamava de perdida, me encontrou tão desarmada que arranhou meu coração, mas não me entregava nada e assustada eu disse não. ¿Entendieron de qué se trataba, no es cierto?